Hoje eu vim te apresentar uma moto. Sim, uma moto. Ah, Thiago, mas eu já conheço uma moto. Mas o que eu quero te apresentar sobre essa moto são as peças, sistemas e conjuntos. Então, para isso, eu vou estar pegando a câmera na minha mão e te sinalizando peça por peça, nome por nome, conjunto e sistema por sistema. Isso tudo para que numa futura colisão você consiga constatar qual peça possa ter danificado na colisão, de onde essa peça é, aonde ela fica, de qual conjunto, de qual sistema essa peça faz parte, tá? Então, eu espero que você aproveite, beleza? E preste bastante atenção, porque vai ser muito bom para o seu futuro, dentro da lógica veicular, beleza? Então vamos que vamos. Vou estar pegando a câmera aqui na mão agora. Vou começar falando das carenagens da moto e algumas outras pecinhas, beleza? Vou estar apontando e falando os nomes. Paralama dianteiro, beleza? Carenagem do farol. Farol, bloco óptico. Setas. Manete de embreagem. Manete de freio. Retrovisores. Vamos voltar aqui. Manopla. No caso dessa moto aqui, peso do guidão. Essa moto é uma Phaser 250, tá, galera? Painel de instrumentos. Beleza? Guidão. Tá? O que vamos? Continuando aqui, vamos pelo lado direito da moto. Asa do tanque e guia da asa do tanque. Nesse caso, da Phaser 250, tá? Capa do tanque de combustível. Tampa lateral. Tá mostrando outra coisa aqui também. Escapamento. O porquê eu tô mostrando escapamento? Porque no escapamento ele tem dois protetores também, tá? Protetor A e o protetor B. Show de bola? Chamada rabeta, né? A rabeta da moto. Aqui são aqueles famosos segura-cagão, né? Lanterna. Suporte da placa. E setas, né? Rabeta lateral, lado esquerdo. Tampa lateral, lado esquerdo. Capa do tanque, lado esquerdo. Asa do tanque, lado esquerdo. E guia do tanque, lado esquerdo. Vamos lá. Aqui na Phaser 250, quero te apresentar o conjunto de suspensão e direção dessa moto, tá bom? Então vamos começando por aqui, pelo eixo de roda, beleza? Ele pega desse lado e vara aqui do outro lado, tá? Vamos falar do cilindro externo, beleza? Cilindro externo. Retentor de canela, cilindro interno, mesa inferior e mesa superior, tá? Recapitulando, eixo de roda dianteiro, cilindro externo, retentor de canela que serve para não deixar o óleo da canela vazar, cilindro interno, mesa inferior e mesa superior. Esses são o conjunto de suspensão e direção da Phaser 250. Phaser 250, vamos falar da suspensão traseira, tá? Suspensão traseira, ela é uma suspensão monochoque, tá bom? Monochoque, essa pecinha aqui, ó, tá? Ela fica logo abaixo do banco do piloto, beleza? Monochoque. Dá a volta aqui, ela tá te mostrando. O eixo de roda traseiro, tá? Ele também pega aqui e vara do outro lado, fechado? E a balança traseira, beleza? Então, eixo de roda, balança e monochoque. Isso é no caso da Phaser 250. Show? Aqui vamos continuar. Vamos falar um pouquinho do sistema de freio da Phaser 250. Vamos lá. Um sistema de freio ABS no qual temos o disco de freio, temos o sensor do ABS, temos a pinça de freio. Entre a pinça de freio e o disco de freio, temos as duas pastilhas de freio. Logo aqui embaixo temos o pedal de freio, tá? Pedal de freio. Aqui em cima temos a manete de freio e o cilindro mestre. Vou tentar explicar um pouquinho para vocês como funciona o sistema de freio ABS, tá? O sistema de freio ABS, ele é um sistema anti-travamento. Ou seja, vamos supor que numa frenagem, o sistema de ABS, ele identifique um possível travamento de roda. Ele vai fazer com que alivie a pressão no cilindro e com isso o piloto vai ter mais estabilidade da moto, vai conseguir retomar o controle da moto e até mesmo evitar um futuro derrapamento, entendeu? Então o sistema de freio ABS da moto, ele é muito importante e preserva bastante, né, a vida do piloto. Vamos que vamos? Então até aqui eu te apresentei peças, sistemas e conjuntos da Phaser 250. Eu só não te apresentei o sistema de embreagem e de marcha, tá? Porque são peças internas agregadas ao motor. Não tem como desmontar aqui para poder te apresentar, tá? Mas com isso eu espero ter te ajudado, tá bom? E que em uma futura colisão você consiga constatar quais são as peças que possam ter danificado nessa colisão.
aonde fica essa peça, de qual sistema, de qual conjunto ela faz parte, beleza? Então, essa aqui é uma Fazer 250, é uma moto que está em total funcionabilidade. Agora eu quero te apresentar uma moto que está batida, está totalmente condenada. Essa moto ela teve uma colisão frontal e eu quero na prática te mostrar quais são as peças que danificaram nessa colisão frontal e o porquê essa moto veio a dar perca total, beleza? Então, vamos lá? Então, aqui temos a Titan 160, né? Que como podem ver, a moto está totalmente danificada. Vocês devem estar se perguntando, por que essa moto deu perca total? E é isso que eu quero te mostrar. Todas as peças danificadas nessa colisão frontal e o motivo dessa moto ter dado perca total, tá bom? Então, eu vou estar pegando a câmera aqui na minha mão e sinalizando para vocês as peças, os conjuntos, os sistemas que danificaram nessa moto aqui, tá? E eu quero que, junto comigo, vocês peguem uma canetinha, um papel, vai anotando enquanto eu vou falando, para ver se no final vocês acertaram alguma coisinha, beleza? Vamos lá! Vou estar começando aqui pela parte frontal da moto, tá bom? Como podem ver, a parte frontal da moto totalmente condenada. Carenagem do farol, farol bloco óptico, as setas, as manetes, os punhos, os retrovisores, tá? A roda dessa moto já era, o paralama dianteiro não existe mais, tá bom? Vamos vindo aqui. O guidão dessa moto totalmente empenado, beleza? E o painel de instrumento e a carcaça do painel de instrumento literalmente condenados também. Show de bola? Vamos aqui pela parte direita da moto. Aqui no tanque de combustível, né, teríamos a asa do tanque. Não tem mais, não existe mais. O tanque de combustível dessa moto totalmente condenado. No final de tudo eu também vou dar uma explicação o porquê esse tanque ficou assim, tá bom? Tampa lateral não tem. Rabeta quebrada. Lembra do escapamento? Olha o protetor de escapamento e o escapamento. Condenados também, tá bom? Aqui na Titan 160 temos essa peça. Ela chama suporte do pedal traseiro ou bacalhau. Também é uma peça bastante cara. Quebrou também, tá bom? Aqui temos o estribo central e o pedal de freio, que também danificaram, tá? Vamos dar a volta aqui. Né? Aí tem aqui. Tá, a rabeta também, ó, danificou. As setas arranharam bastante. O conjunto de suspensão dessa moto aqui é diferente, tá? Ele é amortecedor, beleza? Amortecedor, aqui tá a balança e o eixo de roda. Show de bola? Aparentemente não danificaram, não está vazando óleo e nem nada. Então estão ok. Tampa lateral danificada, asa do tanque também não tem, beleza? Vamos lá. Aqui na Titan 160 eu quero te mostrar o conjunto de suspensão e direção dessa moto, como ficaram, tá bom? Então vamos lá. Cilindro externo. Desse lado aqui vocês já podem ver como ficou, né? Totalmente danificado. O retentor de canela desse lado subiu, né? Ou seja, o óleo da canela vazou totalmente. Além do cilindro interno, está totalmente empenado, né? O eixo de roda, então, nem se fala. Olha o que aconteceu com a roda. Vamos aqui do outro lado aqui, que eu também quero mostrar uma outra coisa aqui. Olha o cilindro externo, nesse lado como ficou. Se partiu em dois, o cilindro externo, tá? O cilindro interno, totalmente empenado também. O retentor de canela, nem se fala. Então, o conjunto de suspensão dessa moto, totalmente danificado. Vamos ver o conjunto de direção? Mesa inferior, nem preciso falar nada, né? Totalmente fora de esquadro. A mesa superior também totalmente empenada, tá bom? Então, o conjunto de suspensão e direção dessa moto, literalmente condenado. Vamos ver como ficou o sistema de freio dessa moto aqui? No caso da Titan 160, é um sistema de freio CBS, ou seja, um sistema de freio conjugado, tá? Tomara que eu consiga mostrar pra vocês. Aqui, ó, consegui. Olha o disco de freio dessa moto como ficou. A pista de freio, ela também danificou. Quando acontece isso aqui já era, né? Porque tentou passar, tentou rodar, já era. Totalmente condenado o sistema de freio dessa moto, o sistema de freio CBS, ou seja, um sistema de freio conjugado. Quando você freia com o pedal traseiro dessa moto, automaticamente ele freia junto um pouco, ele divide, né? A frenagem com o freio traseiro e o dianteiro também, e então é um freio conjugado, beleza? Condenado o freio dessa moto aí. Show de bola? Então vamos voltar aqui na frente e continuar. Agora vamos falar sobre algo muito importante nessa Titan 160. O porquê ter acatado essa moto como perca total. Vamos começar falando do tanque de combustível. O motivo de ter esse alto nível de enrugamento aqui. Vou tentar simular aqui o que possa ter acontecido, tá? Deixa eu pegar a câmera aqui. Então vamos lá. Tá aqui o piloto.
uma colisão frontal, a tendência de acontecer o que com o piloto? Ele se projetar à frente. Ou seja, essa parte da cintura, tá? A barriga e até mesmo o escroto, onde é a maior parte, tem um impacto tão grande com o tanque de combustível que acontece esse alto nível de enrugamento. Podem ver, né? Ó, a maior parte, onde tem o maior nível de enrugamento, né? Então, provavelmente que tenha sido isso mesmo que aconteceu nesse caso aqui, tá bom? Agora eu vou estar mostrando para vocês o chassi da moto. O que pesou muito para dar em perca total nessa moto aqui. Vamos lá? Tá aqui o cabeçote de direção da moto, né? Olha o que aconteceu com o cabeçote de direção e o quadro dessa moto. Eles se partiram ao meio. Ou seja, se vier entrar uma solda aqui para uma reparação, possa ser que futuramente essa solda se abre, né? E possa vir a acontecer um acidente muito mais grave do que esse que aconteceu, tá? Além disso, o quadro está totalmente enrugado. Então o nível de enrugamento aqui mostra que quando tirarmos esse tanque de combustível, abaixo do tanque provavelmente também irá estar recuado, tá bom? Irá estar enrugado. Porque esse nível de enrugamento aqui já mostra que a moto recuou, que o quadro da moto deu uma recuada. Então, provavelmente, abaixo do tanque também vai estar enrugado e esse chassi literalmente condenado, tá bom? Então, eu creio que isso foi o maior peso de ter dado perca total nessa moto aí, tá? E por fim, eu te apresentei duas motos em totais condições diferentes. Do meu lado direito, a Fazer 250, uma moto que conta com sistema de freio ABS anti-travamento e conjunto de suspensão traseiro, contando com monochoque. Do meu lado esquerdo, a Titan 160, tá bom? Ela conta com um sistema de freio CBS conjugado e um conjunto de suspensão traseira, 2 amortecedores. A Fazer 250, em total funcionabilidade, com as peças intactas no lugar. A Titan 160, totalmente condenada e com as peças totalmente danificadas, tá bom? E com isso, eu espero ter te ajudado a identificar o que possa acontecer numa futura colisão. Como você vai conseguir constatar o que possa ter danificado e de qual sistema e qual conjunto essa peça faz parte, tá bom? Eu sempre estarei atualizando o drive por aqui, tá bom? Porque a área que trabalhamos, o ramo que a gente atua, sempre está mudando, né? São colisões totalmente diferentes, análises totalmente diferentes, né? E situações totalmente diferentes, beleza? Então espero que isso tenha te ajudado e espero muito que em uma futura colisão você consiga sozinho constatar o que possa ter acontecido nessa moto, beleza? Muito obrigado por ter assistido e tamo junto.